vídeo aqui na minha casa, aqui na casa da Daisy. Gente, vamos lá para mais um dia. Segundou por aqui. Tem um monte de roupa para dobrar e já tô lavando roupa também. Meu Deus do céu, né? É aquela coisa, né? Aquele looping eterno, como dizem, né, gente? É porque, na verdade, né, sexta-feira eu recolhi roupa na quinta. Não, mentira. Recolhi roupa na quarta, recolhi roupa na... Sei lá quando que eu recolhi roupa. Ah, lembrei. Tô ficando maluca. Eu recolhi roupa antes da festa do aniversário da Carol e não dobrei, certo? Daí eu lavei roupa semana passada e não dobrei também. Então eu tenho roupa de duas lavadas para dobrar, muita roupa. E já tô lavando mais roupa também, né? Só que eu não vou esperar essa terceira para dobrar, né? Então hoje a gente tem que dar um jeito, né? Tô aqui com a cama para arrumar, já fui fazer minha caminhada, gente. Coloquei daí as... Deixa eu colocar já esse pijama aqui para lavar lá também. É, fui fazer minha caminhada, deixa eu ver se tem pijama aqui no quartinho da Carol. Acho que eu já peguei o pijama dela. Ah, não, tá aqui, ó. Sabia, não tinha pego, já deixa eu colocar lá também. É, fui fazer minha caminhada, tomei café, né? Estamos aí, gente. Estamos aí. Me conta aí como é que tá sendo esse teu dia, gente. Esse dia que tu tá assistindo esse vídeo. Não vou falar o dia, né? Hoje, no caso, segunda-feira que eu estou gravando, porque tu não vai saber. Mas o dia aí que tu tá assistindo, como é que você tá hoje? Como é que você acordou? Acordou feliz? Acordou bem? Me conta aqui que eu quero saber. Ó, vou abrir aqui e vou colocar as roupinhas aqui certinho. Tem que. Ah, ó. Ó. Ela tira, daí fica desviradinha, tem que ficar desvirando, né, e colocando ali. E daí eu vou posicionando ali dentro da máquina, né, pra não ficar tudo num lugar só, sabe? E aqui os bastidores, gente, onde vocês ficam pra mim gravar. Às vezes eu coloco naquele tripé grande, às vezes coloco nesse daqui, assim a gente vai fazendo. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Ai, tô com o chinelo da rua, né? Quero te mostrar aqui, olha só que linda que ela tá. Tá vindo já, como é que a gente diz? Vou falar patinha, essa, né, folhinha pra cá. Olha só, gente, que linda que ela tá. Ela gostou bastante de ficar aqui, gente. Que bom que ela gostou, né? E hoje de manhã, quando eu levantei, eu vim aqui pra fora um pouquinho, olhar ali o céu. E eu vi que essa daqui, ó, eu preciso colocar mais barrinho aqui. Essa daqui, essa aqui tava caidinha. Não vou nem mexer nela que ela vai cair de novo. Tem que colocar mais barro nessa daqui, colocar mais barro naquela dali também. Aqui, ó, também preciso colocar um pouquinho mais de barro. Dá uma cuidadinha, né? E essa daqui, gente, é o meu lírio da paz. Ele tava aqui, ó, junto com essas aqui, né? E a lagarta detonou, gente. Olha isso que a lagarta fez nela. Coitada. Hoje eu fui caminhar de sombrinha, gente, ó. Mas fui, ó. Peguei a sombrinha e fui lá caminhar. Ela tá aqui agora pra secar. Ó, já até secou, gente. Que maravilha. Essa aqui é a sombrinha que eu deixo dentro do carro, sabe? E aqui tá as outras plantinhas. Eu já vou aproveitar depois que eu pegar o barrinho. Vou colocar o barro aqui também, ó. Nesse buraquinho aqui. Que é aquele buraquinho que eu falei pra vocês que eu acabo fazendo, né? Nas coisas. Olha só, gente, que linda! Uma flor verde! Vocês já viram flor verde do lírio da paz, gente? Pra mim, as flores do lírio da paz eram sempre assim. Ou será que ela fica assim? Não, porque ela já tá grande, gente. Ela já tá grande desse tamanho aqui. Então, na verdade, ela era pra já tá branca, né? Sei lá, que linda, né? Que linda, linda! O carro tá todo molhadinho aqui, olha só que engraçado, né? Aqui tá todo molhadinho, aqui tá cego, né? Porque quando tu chega o carro tá quente, né? Então essa parte já seca, né? E pra cá tá assim, gente, eu tava caminhando hoje, eu tava vendo... Eu gosto de olhar também os quintais das casas, né? Eu tava vendo um lugar que tem uma grutinha e ela tem aqueles tipo... É tipo uma plantinha que eu tenho ali, né? Daí eu pensei, né? Eu podia fazer minha grutinha aqui, ó. Pegar as pedrinhas e fazer a grutinha aqui com umas plantinhas em volta. Acho que ia ficar bonito, né? Daí ficava bem aqui nesse vidro aqui. Mas nada assim tão grudado aqui pra ficar, dar um espaço aqui entre o vidro, né? Sei lá. E aqui, ó, o sol tá vindo, dela tá começando a abrir. Ó. Essas outras aqui, ó, são todos aqueles que já estavam abertos esses dias que eu mostrei e já fechou. Mas tá cheio de bolinhas novas, né? Só que eu não sei o nome. Ai, olha ali a abelhinha nela, gente. Olha a abelhinha pegando pólen. Uma abelhinha diferente, você tá vendo? Olha que diferente, né? Ah, eu não tenho vontade, coragem de pegar e tirar, gente. Deve ser mato, né? Não deve ser alguma de jardim, coisa assim. Mas é um mato muito bonito, né, gente? Olha só. Quando ela tá toda florida, que nem a última vez, ela tava, último dia ela tava toda florida. Mas acho que eu não gravei pra vocês no último dia, gente. Se eu não me engano, acho que gravei sexta, daí fiquei sábado e domingo sem gravar, né? Mas ela tava muito linda, gente. E aqui vai vir um monte, ó. Todas essas bolinhas aí são florzinhas que já vão vir, ó. Coisa mais linda. E a abelhinha tá indo, ó. Tem mais ali, ó. Olha ali, olha ali, olha ali, olha ali, olha ali. Que lindeza, gente.
Que lindeza longe de mim, sem querer me morder, né? Pelo amor de Deus. Aquelas assim, né, gente? Você é muito linda, mas fica longe, não me morde, não me... Não, nem morde, né? Não é morde, né? Morder é nhoque, né? Ela pica, né? Gente, de tarde já. Meu Deus, nem vim aqui mais falar com vocês, né? Olha a mesa. A gente foi ali no mercado, comprei um donuts. Gente, donuts não. Como é que é isso aqui, Jesus Cristo? Um cookies? Olha aqui. Veio tudo quebrado. Tava inteirinho, tá? Só que daí... Veio quebrando meio do caminho, né? É verdade. Agora a gente vai tomar café aqui. A Carolzinha tá aqui pra mexer o toddy dela ali, porque dela pegou um pedaço do cookies pra comer já. Eu tô aqui fazendo o cafezinho. Quero mostrar o querido. Eu comprei um achocolatado e vou colocar dentro do pote de Nescau aqui, gente. Quem mais faz isso? Esse aqui eu nunca comprei, gente. Vocês já compraram esse aqui? Vamos experimentar. Ó, alimento achocolatado em pó. Eu vou colocar... eu vou colocar dentro desse pote aqui, gente, porque daí a gente aproveita já o pote, entendeu? Não é pra enganar ninguém, tá? Tipo, chega a visita, você entrega esse aqui, entendeu? Entendeu? Esses aqui eu vou higienizar depois. Eu peguei e também comprei já uma abobrinha, comprei cebola, quero fazer feijão agora pra janta, né? E molhinho de tomate, tava R$1,99 esse molhinho de tomate, gente. Eu peguei e comprei dois pacotinhos, comprei... Umas batatinhas, uma desse aqui pra fazer saladinha e cenoura. Comprei aqui no mercado, não foi na verdureira, sabe? Eu vou passar esse aqui agora ali pra lá. Só vou lavar a mão que eu acabei de mexer na sacola que eu não higienizei ainda as verduras aqui, né? Nosso tempo tá desse jeito aqui. Eu mostrei pra vocês no sábado nos stories, quem não acompanha, gente, tá perdendo. Porque eu mostro bastante coisinha por lá também, né? E tu tá vendo ali, ó, nessa árvore aqui, no sábado tava chovendo e tinha um monte de passarinho. Um grande, assim, bem bonitinho, sabe? Uns bicudinhos. Agora tem uns pequenininhos lá em cima, olha lá. Olha lá. Gente, cantam. Como eles gostam quando chovem. Vou preparar aqui, gente, olha só. Vou preparar o feijãozinho. E eu vi um vídeo em que a menina pegou e colocou o feijão. Aqui tá o feijão cru, tá? E ela colocou já dentro da água, antes de fazer a pressão, gente, ela colocou o colorau. E eu vou o quê? Eu vou testar, né? Ela colocou o colorau, o caldo ficou bem grossinho, daquele jeito que eu gosto, sabe? E ela colocou também esse louro, né? Eu vou colocar aqui também algumas folhinhas de louro. Vou fechar e vou colocar ele pra pressão. Não coloquei sal, nada. Vou fazer do jeito que ela fez, tá? Que é o feijão colorau e o louro. Vou fazer assim. Tô aqui agora, gente, ó, refogando. Piquei uma cebola inteira. 3 dentes de alho. Coloquei aqui um pouquinho daquele tempero baiano. E tô refogando na banha de porco a cebola. Vou refogar ela bem, gente. Amo demais esse cheiro de cebola refogada e alho. Meu, que delícia, né? E aqui dentro, eu já até posso desligar um pouquinho ele, tá aqui o meu feijão. Olha, gente, que maravilha! O caldo fica maravilhoso, deu certinho igual ela fez o dela. Eu já coloquei aqui um pouquinho de sal quando saiu a pressão. Gente, voltei aqui agora pra finalizar o vídeo, conversar com vocês. Ali cortou na metade, né? Eu tava falando com vocês e cortou, por quê? Acabou a memória, o cartão de memória acabou. Eu fui depois, né, fiquei tentando, não dava, falei, deixa aqui, eu vou terminar de fazer, né, a minha comida, né, preparar o jantar pra minha família, né, e depois eu vejo isso. E acabou, gente, que eu tive que ficar, sinceramente, transferir tudo pro computador, né, e tinha coisas de 2020 lá dentro, vídeo de 2020, não só questão de fotos, tinha muitas coisas. Quando eu comprei esse celular aqui, eu peguei o chip do outro e trouxe pra cá, eu trouxe com todas aquelas imagens pra cá, então tudo isso também estava sobrecarregando. E a gente que grava vídeos, que vai, na verdade, se você também só, você não faz vídeos pra internet, mas tu grava um videozinho aqui, eu tiro uma fotinha ali, a gente sabe o quanto que isso vai carregando, né, a memória ali do celular, né, eu tava com isso muito carregado. E quando eu vou tirar uma foto, deixa eu tirar uma foto, tiro 3, 4, 5, e todas essas fotos ali, entendeu? Eu tenho que aprender, tirei as fotos, depois eu vou ali, seleciono as que eu não quero, deleto, então é mais um ponto que eu vejo que eu preciso me organizar, preciso mudar, e é assim que a gente vai fazendo na vida da gente, né, gente? A gente vai analisando quais são os pontos que a gente precisa melhorar pra gente poder seguir adiante, né? Fazer, ser cada vez melhor, né? Ser cada vez o nosso melhor, uma versão melhor de nós a cada dia, né? Não querer ser melhor que o outro e ser melhor do que nós fomos ontem, né? Então, que cada dia a gente consiga ser melhor e aprender com os problemas que dão. Então, assim, hoje, agora aprendi, né? Com os problemas que deram ali, acabei ficando sem memória. Como foi aqui enquanto eu tava fazendo o jantar? Mas poderia ser no meio do aniversário da Carol, da festa do aniversário da Carol. O que, que eu ia fazer, gente? Lógico, ia curtir um momento, né? Mas, digo assim, como eu tava aqui querendo compartilhar com vocês, mostrar pra vocês, a gente ia perder todo esse momento ali. Lógico que também tinha outras pessoas aqui que poderiam gravar pra mim, né?
Mas é que a gente também tem que começar a pensar o que que pode acarretar, né? Porque é um vídeo que ficou aqui que eu não deletei, umas 10 fotos que eu tirei ali que eu não selecionei. E que, pontualmente, separadamente, são poucas coisas, mas quando você vai juntando, cria uma grande coisa, né? Mas enfim, gente, muito obrigada por ter me acompanhado. Fiquem ligadinhos, estamos com vídeos aqui de segunda a sábado, às 11 horas da manhã. Espero que vocês estejam gostando. O horário, já vi que vocês estão gostando, que vocês comentaram que estão gostando, né? E eu vou ficando por aqui, gente. Já tô gravando mais vídeos para vocês. Olha só, tô aqui organizando a casa. E fiquem ligadinhos aqui na casa da Daisy. E já compartilha esse canal com alguém aí que você gosta, uma pessoa que você acha que deva, né? Vir aqui conhecer o nosso cantinho. Estamos rumo aos 1.000 inscritos, tá bom? Só mais uma coisa, gente. Hoje que tá indo esse vídeo no ar pra vocês é o meu aniversário. Que tal tu me dar de aniversário? Compartilhar esse vídeo e chamar mais pessoas pra vir aqui participar do canal. O que que tu acha? Um beijo, fica com Deus e até amanhã. Tchau!